2, Aqui, hein? Cabeça. Pelotão de fuzilamento. Abaixa o pescoço assim, ó. Prepara. Aí. 1, 2, força. Caralho, era só um, velho. Que maldade. Nossa, velho. Caraca, mano. Entrei no solista, velho. Tem muita gente de mira ruim aí, velho. Eu tenho um tiro só. Aqui, ó. Vocês vão ter que treinar pra cá. Acertaram meus braços, minhas pernas, minha barriga. A mira tá mal. O coco não. Valeu?